Fala, gurizada, beleza? Começando mais um vídeo no canal. Então, gurizada, eu vim trazer esse vídeo pra vocês aqui. Voltei, né? Faz uns dias que eu não tô postando vídeo pra vocês, né? Eu tô analisando tudo que tá acontecendo aqui no canal. Que graças a Deus a gente chegou ao meu rumo, que era 1.000 inscritos. Agora a gente já não tá mais nem em 1.000 inscritos, a gente já tá em 1.032 inscritos. 1.032 pessoas estão inscritas aqui no meu canal, gurizada. Só tenho a agradecer a todos vocês aí que estão sempre me acompanhando desde o começo, uns da metade do canal, acabaram de chegar aí. Quero estar fazendo esse vídeo aqui pra vocês. Agradecendo a todos vocês, que era o meu sonho de estar conseguindo chegar no tantos inscritos assim. Não sei nem muito o que falar direito, né? Mas eu espero que vocês gostem desse comecinho desse vídeo agora, que vocês viram antes de eu começar a falar, né? Que é um especialzinho de 1K, que graças a Deus deu certo. E espero que vocês gostem desse especialzinho aí. Eu demorei um pouco pra trazer esse vídeo pra vocês aqui, gurizada, porque, que nem eu falei, tava analisando tudo que tava acontecendo, bastante coisa mudando, né? Então, por isso que eu vim trazer esse videozinho agora pra vocês. Agradecer a todos mesmo, de coração. Então, gurizada, que nem eu comecei o canal em 2018. Em 2018 eu comecei o canal. E eu postava uns videozinhos, alguma coisa assim, mas não era diariamente, eu só postava pra postar mesmo, né? E daqui, acho que 2020, 2019, 2020, eu comecei a trazer mais vídeo pra vocês. E foi acontecendo, foi dando certo, né? Tem vídeos meus aí que estão pegando cerca de 10 mil visualizações. Somente agradecer a todos vocês, vídeos de 10 mil, 8 mil, 7 mil, 6 mil visualizações. E também no Instagram, quem não me segue, começa a me seguir, né? Tá aparecendo na tela aqui e no primeiro link da descrição do vídeo. Eu sempre posto bastante coisa lá. Posto meu dia a dia, digamos, né? Agora eu tô meio parado lá no Instagram, porque eu também tô analisando tudo que tá acontecendo. Lá no Instagram também, eu bati 1K aqui no YouTube e bati 600 seguidores lá no Instagram. Assim que eu bati 1K, no dia seguinte eu bati 600 seguidores. E eu tô aí agora, eu vou voltar mais, postar mais stories pra vocês, que nem eu tava postando. E é isso. Se vocês quiserem também deixar mais de sugestões aqui que eu possa estar trazendo no canal, pra que vídeo que vocês achem legal, né? Sei lá, um vídeo bem da hora pra mim trazer, porque é meio difícil estar pensando em bastante conteúdo, né? Quanto mais traz assim, no conteúdo sobre caminhão também não tem tantos conteúdos, que nem eu já fiz muitos vídeos de viagem e tals, e colocando acessórios novos na Mercedinha e tals, né? E também agora com esse pouco preço aí do diesel que subiu, tudo subiu, né? Daí tá difícil agora, mas também pra viagem, porque se você pede o preço, a pessoa não paga, porque é caro pra quem paga e pouco pra quem ganha, né? É isso aí. Mas é isso aí, o especialzinho de 1K. Eu queria agradecer a todos vocês mesmo que sempre estão aqui comigo, né? Não sei muito o que falar, eu sou meio ruim com palavras, mas espero muito que eu traga um conteúdo mais da hora, mas que vocês gostem. Que não, sei lá, né? Mas deixa aqui a sugestão nos comentários do que vocês gostariam de ver aqui no canal, sei lá. Não sei direito, mas é isso. Só agradecer mesmo a todos que estão inscritos aqui no canal, que estão aí sempre, desde o começo, desde a metade e tal. Não sei muito o que falar, sou ruim aí, que nem eu falei já, né? E é isso. Agora eu quero mudar o CBE da frente da Mercedinha, tá queimando os dois lá da frente. Queima toda hora. E é isso aí, gurizada. Mas é isso. Somente agradecer a todos vocês pelo 1K aqui no YouTube. 1K, nosso primeiro 1.000 inscritos, agradecer a todo mundo de coração, era uma meta pra mim ter batido, e graças a Deus deu certo, batemos. Agora só pra frente, meter marcha, que agora eu vou voltar a postar os vídeos novamente pra vocês, vou tentar ir postando mais vídeos pra vocês, tentar pensar mais em mais ideias de vídeos diferentes, né, uns conteúdos mais da hora pra vocês,
E eu espero que vocês gostem, interajam aqui nos comentários, que nem eu falei, me sigam no Instagram. Manda na DM lá no Instagram, ideia, troca ideia lá comigo, que eu sempre respondo todo mundo, sigo de volta. E é isso, beleza? Me segue lá. E deixa aqui nos comentários, que eu falei, sugestões, ideias de vídeos pra mim tá trazendo aqui, ideias que vocês talvez gostem ou querem ver aqui no canal, né? Então, mas é isso aí. Somente agradecer a todos vocês, muito obrigado de coração. E é isso, valeu, tudo de bom, Deus que os anjos, tudo de bom, só ouro, valeu! Ah, e logo, logo vai estar tendo um encontro aqui em Mandirituba, acho que é Colombo também, não sei se é em Colombo agora que vai estar tendo. E se der certo, eu vou estar indo, vou estar gravando pra vocês também esses encontros. Então é isso aí, valeu, tudo de bom, só ouro!